Tem que prestar atenção nisso daí. Só respondendo aí o Alisson, já respondi. Primeiro, porque se a gente pensa em bilateral, só são os dois. Se um não está cumprindo, gente, obviamente, um não está cumprindo, então não tem o porquê da manutenção daquilo. Então a gente tem ali a hipótese de inadimplemento, né? E aí, de fato, ocorreu uma denúncia e até o descumprimento disso. Tranquilo? Agora, nos multilaterais, entendam, multilaterais são diversos outros que estão participando. Então, se um só deles não está cumprindo, não necessariamente seja no fim do contrato, perdão, do tratado, beleza? Ele pode produzir efeito aos demais. Tranquilo? Show. Efeitos e a sua aplicação. Vamos lá. Teve um aluno que perguntou, professor, o tratado ele tem vacatio legis? Foi uma pergunta interessantíssima. Porque se você parar para pensar, ele pode vir a ter vacácio. Implica dizer que o próprio tratado vai trazer a determinação de quando vai ter a sua aplicação, inclusive havendo ainda a possibilidade de uma cláusula condicionante. Essa cláusula condicionante quer dizer o quê? Ela diz que o tratado ele pode só vir a ter efeito se e somente se atingir determinado quórum. Então é possível que tenha isso. É possível que se tenha essa incidência, ou seja, de aplicação somente quando do quórum atingido. No mais, pode estabelecer o quórum, o vacácio previsto em lei? Pode. Pode trazer um novo tipo de vacácio? Pode. Não tem problema. Aquilo ali é manifestação volitiva, ou seja, manifestação das vontades. Sobre o efeito, ainda nós temos o efeito difuso, ou seja, aquele que vai ser aplicado a todos, independente de, por exemplo, se nós fazemos um tratado sobre fronteiras, né? Então eu sou o Brasil e vocês são a Bolívia e eu quero devolver, ou então eu estou pegando o Acre. Vamos lá então pensar no passado e agora. Se eu fosse devolver, imagina, aquilo ali tem uma incidência. Vai ser acordado entre os dois, mas ele vai poder produzir efeitos no conjunto total. Por que que eu falei do Acre? Porque foi o que aconteceu. Exatamente, o Brasil ele ganhou o Acre e nós incorporamos. Então aquilo ali foi de fato um acordo entre eles, um acordo internacional entre eles, e aí então adquiriu aquele estado, aquele território, beleza? Então passa a integrar o Brasil e ele vai produzir efeito difuso, porque é a delimitação das fronteiras. E aí nós temos ainda a chamada de cláusula de nação mais favorecida. Que quando a gente tem assim uma circunstância onde tratados internacionais causam efeitos a terceiros. Então é chamado de efeito aparente, essa cláusula de nação mais favorecida é quando a gente tem essa incidência, consequências, no caso de um país terceiro vai sofrer em razão diretamente num tratado, né? Então a gente tem assim tratados bilaterais que vão produzir esse tipo de efeito, e aí a gente tem essa modalidade de convenção. Eu anotei algumas coisas. E aí eu queria até mostrar, mas como a gente não conseguiu espelhar, então infelizmente a gente não vai conseguir. Mas eu coloquei um exemplo, por exemplo, sobre tributação. E aí nessa cláusula da nação menos mais favorecida, eu tenho ali uma interação deles com um outro país. Ficou determinado num tratado internacional bilateral sobre tributação, beleza? Se um deles, então vamos pensar aqui no seguinte. Eu e o país X, que está aqui do meu lado, temos uma cláusula de tributação comum entre nós. Se qualquer um de nós tiver um efeito por terceiro e for uma redução disso, o que é que nós vamos ter? Nós vamos ter que, nesse caso da cláusula de nação mais favorecida, aquela redução vai ser incidente a todos os outros demais. Então, se um deles descumprir reduzindo para um terceiro, nós que somos também nessa relação, vamos ter essa alíquota diminuída, beleza? Então, quando eu estiver produzindo efeito para terceiro e eu tiver essa circunstância, eu vou ter uma redução de alíquota para todos, tá bom? Bem, vamos lá. Professor, existe alguma modalidade de eu ingressar num tratado que não seja participando desde o primeiro momento dele até o último momento? Sim, é chamado de adesão aos tratados internacionais. Só que qual é a condição disso? Gente, quando você adere a algo, aquilo ali já existe. Então, no mundo real, ele já existe, já produz efeitos. Então, a adesão faz com que você tenha esse movimento de aderir. Então, você não vai poder renegociar aqueles termos. O que você vai fazer é aderir àquilo que já está pronto. Mas, antevendo eventuais problemas, o que que foi feito? O direito internacional ele constituiu uma regra chamada de cláusula de reserva. Porque essa cláusula de reserva, ela diz que eu posso aderir de fato, eu posso ser incluído nisso, mas eu não tenho, por exemplo, compatibilidade com determinado preceito jurídico. Então vamos pensar o seguinte, vamos pensar que existe um tratado internacional que versa sobre diversas circunstâncias, direitos humanos, e fala sobre a questão do casamento. Quando a gente fala de casamento,
Perceba que, dependendo do tipo do local que nós estivermos, vai ter diferentes tipos de cultura. Então, eu posso ter um casamento poligâmico, monogâmico, e aí, dependendo da circunstância, nós vamos ter o quê? Nós vamos ter que vai gerar uma incompatibilidade. Ó, e aí, Vinícius, belezinha? Então, vai gerar incompatibilidade. Então, a cláusula de reserva, quando a gente fala de adesão, diz: eu vou entrar nesse tratado, mas a mim não se aplica isso, ok? Justamente porque há uma incongruência. Então, a cláusula de reserva obsta justamente o recebimento de uma daquele conjunto, daquele coletivo do tratado. Éder, essa aula de direito internacional, independente para a instituição, meu caro, se você estiver curtindo, fica aí, aproveita a aula, belezinha? Muito embora o foco sejam meus alunos desse semestre de Direito Internacional. E nesse caso eu estou lecionando em ambas as instituições, beleza? Então vamos lá. E se eu tiver, por exemplo, um conflito de normas, professor? Eu tenho uma norma de direito internacional contra uma norma de direito interno. Como que funciona isso? Galera, primeira coisa que a gente tem que ter é o seguinte: esse conflito, essa ideia de briga entre as normas, ela só existe no nosso mundo dos pensamentos. Por quê? Porque as normas, de acordo com o pensamento de Dworkin, eu sou um dos postos da ideia de Dworkin, é que elas não conflitam, elas se ponderam, beleza? Mas se num conflito aparente houver ali de fato um choque entre as duas, o que que a gente vai ter que fazer? Ponderar. Então, nós vamos utilizar o princípio da ponderação como via de regra, mas em especial nós temos aqui duas percepções sobre como vão ser aplicadas dentro do nosso ordenamento jurídico. O Brasil tem uma posição e alguns outros países têm outras posições. Então vamos analisar ambas delas. A primeira ideia é que, se um tratado internacional tiver um conflito com uma norma interna, eu deveria analisar a norma internacional e verificar se há compatibilidade entre ela. Em havendo, eu vou ver a questão da hierarquia que ela ingressa no nosso ordenamento. E aí, analisando a hierarquia, eu vou ver qual delas vai ter maior validade. Isso permite, inclusive, verificar há também a questão da lex posteriori derogat lex anteriori. A norma posterior derroga a lei anterior. Então é possível por esse viés. Se eu estiver falando ainda sobre a possibilidade sempre a prevalência da norma interna, aí eu teria um problema, porque basicamente sempre no conflito entre o internacional e o interno, eu estaria preponderando pelo interno, ou seja, uma soberania absoluta, exclusiva. Tranquilo? E aí a Raíssa foi lá, acabou de falar do caso depositário infiel. Meus alunos já viram essa discussão, súmula vinculante número 25, inclusive eu escrevo sobre isso, que é o seguinte: nós temos um tratado de 92, do Pacto São José da Costa Rica, que ele veio antes da emenda constitucional 45 de 2004. Qual que é o problema disso? O problema é que a emenda constitucional 45 de 2004 diz que os tratados internacionais que versem sobre direitos humanos e tiverem aprovação nas duas casas com 3/5 ingressará no ordenamento jurídico com força de emenda constitucional. Beleza? Show. Mas e os tratados anteriores? Por exemplo, o Pacto São José da Costa Rica é de 92. Professor, como que ele ingressou no nosso ordenamento jurídico? Aliás, ele fala ainda, professor, sobre o caso da possibilidade de prisão civil somente no caso de ausência de prestação de alimentos. Então, qual seria a consequência disso? O STF fez uma análise e ele entendeu que, quando esse tipo de norma ela ingressa no ordenamento jurídico, há um aceite dos diversos poderes. Então, para que nós tenhamos uma harmonia daquilo que foi recepcionado e aceito pelo país, o STF entendeu por conceder algo chamado de efeito paralisante da norma constitucional. Por que isso? Porque, galera, para tirar aquela questão da prisão depositária infiel, se você der uma olhadinha no seu artigo 5º, ele está lá. Para tirar aquilo ali, somente um poder constituinte. Então, eu não poderia sacar aquilo da Constituição. Então, o STF entendeu pelo efeito paralisante. Eu chamo de uma pedalada jurídica. Por quê? Porque, basicamente, nunca se tinha ouvido falar disso. E é uma norma de direito internacional que não tem a mesma força. Que não tem a mesma força. E aí, ele vai lá e conseguiu parar. Bem, aqui uma pergunta sobre a teoria dualista, tá bom? Só retomando, mas bem rapidinho, tá? A teoria dualista são dois braços, o direito internacional e o direito interno. Tranquilo? Quer dizer que são separados. Implica dizer que, quando o ordenamento jurídico interno tiver em conflito com um ordenamento jurídico internacional, eu tenho que analisar essas ponderações que eu acabei de fazer no caso do choque. Mais que isso, para que uma norma internacional produza efeitos dentro do Brasil, ela passa por uma avaliação, ou seja, ela passa por um procedimento e ela não precisa ter uma redação própria. Nós vamos aceitar isso. Mas nós vamos fazer o quê?
nós vamos ter um procedimento, ou seja, igual eu falei dos tratados internacionais, e vai aceitar dentro do nosso ordenamento jurídico, tranquilo? Então é isso, separa, são dois ordenamentos jurídicos, monista é só um, dualista fala que são os dois. Ah, valeu galerinha de BH, esse jeito é um povo de Rondônia, fiquei muito feliz, fiquei muito animado mesmo, muito legal. Show, tamo junto. Beleza? E o Brasil, professor? Nós temos então o Brasil sai como regra analisar o ordenamento jurídico internacional, não necessariamente em detrimento do ordenamento jurídico interno, e eu vou te explicar por quê. Porque tem que ser analisado justamente a questão da matéria, beleza? Então a gente vai analisar a questão do escalonamento hierárquico, tranquilo? Show, galera. Isso aí, tô vendo aí todos vocês, sejam muito bem-vindos. Bem, e aí sobre a extinção do tratado internacional. Então, a primeira ideia é quando a gente coloca a questão. Voltou? Voltou? Me avisa aí se voltou. Voltou? Tá funcionando? Vou me dando feedback aí, tá bom? Eu vi que deu uma travadinha. Quem perguntou aqui sobre o depositário infiel, ela existe, está na nossa Constituição, ela só não tem mais aplicação, beleza? Por quê? Porque está paralisado. Vão me dando feedback aí, galerinha, estou acompanhando, tá? Show. Beleza, então funcionou. Então, primeiro ponto, eu vou pedindo esse feedback de vocês. E me avisa também se travar, tá? Se travar, me avisa. Então, vamos lá. Quando termina o prazo de vigência. Então, o primeiro ponto de extinção, ele tem um prazo de eficácia. Vamos lá, são 15 anos de redução de poluição. Então, nesse período, fera, tá ali valendo. A partir desse momento, puf, ele encerrou a sua atividade. Tranquilo? Segundo ponto de extinção que pode acontecer, consentimento mútuo. As partes, em comum acordo, decidem por não haver mais o tratado. Então, primeiro, término do prazo de vigência. Segundo, comum acordo. Terceiro, denúncia. A denúncia é uma manifestação de vontade, chamada de manifestação volitiva, quando uma das partes, ela vai fazer isso, quando ela indica, quando ela sujeita, no sentido de que não quer mais se sujeitar àquilo ali, seja porque um não está cumprindo, seja porque não se aplica mais a ele, mas a ideia da denúncia é que ela seja um ato unilateral, ela denuncia esses acordos, e aí se for bilateral, a gente pode falar na extinção. Agora, se nós falamos de multilaterais, aí nesse caso ele não vai gerar de fato a extinção, senão somente dos efeitos para esse um que fez a denúncia. Beleza? Então vamos lá. Prazo de vigência, consentimento, denúncia. Tranquilo? Execução integral. Existem tratados que eles propõem a fazer algo, propor algo, e depois de completar aquele algo, independente do prazo, ele vai se extinguir. Por quê? Porque ele já produziu seus efeitos. Então nós vamos falar de extinção pelo cumprimento integral. Ou seja, ele nasceu, produziu seus efeitos e acabou. Tranquilo? Então é justamente quando atingiu aquela finalidade que estava proposta. Beleza? Quando a gente tem ainda a próxima modalidade de condição resolutória. E a condição resolutória, nós vamos falar que é o seguinte: quando acontece aquele evento que era previsto ou não aconteceu o efeito que era previsto. Então havia uma necessidade de que se ocorresse algo. E aí não aconteceu. Então, se não aconteceu, infelizmente esse tratado não teria mais efeito. Vamos falar de um contexto atual? Digamos que os tratados, que os estados como um todo, fizessem agora um tratado internacional em razão da pandemia pelo Covid. Tá bom? Então, coronavírus. E aí havia tal. Uma ideia de. Que eram produzidos. Nesse caso, quando ela não produziu os efeitos, o que que nós temos? Nós temos então que teve uma condição resolutória. Show, eu acompanhei aqui. Toda vez que der essa travadinha, me avisem, beleza? E aí, se puder colocar só aonde que parou. Estou acompanhando. Vamos dizendo aí. Beleza? Show. Beleza. Vamos continuar então. Vamos lá. Então, lembra da condição resolutória. Tanto
positiva, ou seja, de fato aconteceu, quanto a resolução, condição resolutória negativa, quando não acontece. E aí eu dei o exemplo do caso do nosso vírus. Tranquilo? E aí, beleza, show, bacana. Então eu estava falando do tratado inerente ao Covid. Fera, digamos que eles estavam esperando ali uma hiperpandemia. Não aconteceu. E eles tinham cláusulas que previam redução e tal, e não aconteceu. Bem, em não acontecendo, então de fato ele não vai produzir os seus efeitos, então é uma condição resolutória negativa, tá bom? Vou me avisando, se der uma travadinha, só me falar, que daí eu paro e volto, e aí vocês me colocam onde travou, tá bom? Vamos lá. Pode acontecer ainda de um tratado ele ser extinto pela caducidade. E que diabo é isso, professor? Caduca, que ficou velho, ficou doido? Não. Caducar quer dizer quando perdeu seu objeto, seus efeitos. Então a gente perde a aplicabilidade daquilo. Professora Edilene Teixeira, seja muito bem-vinda também. Então perdeu os efeitos, ele não tem mais a aplicação naquilo. Então imagina, por exemplo, digamos que nós estivéssemos falando sobre um tratado que envolvesse uma forte onda de calor que estava acontecendo e aí pactuamos algo e aquilo ali foi gerando efeitos enquanto tivesse naquela circunstância, né? Então, entenda que depois que nós tivemos a finalidade atingida ou então que não tivesse mais a finalidade daquilo que se propunha, a ideia é o quê? Que ele perca o seu objeto. Então, ele caducou. Tranquilos? Bem, sobre guerras. Professor, guerra. Guerra é hábil a extinguir um tratado? Então aqui a gente tem que ponderar. Vamos colocando aí, se travar coletivo, vocês me mandam, tá bom? Se houver guerra entre os países que são, ali no caso, eles têm os signatários de um tratado internacional. Vamos pensar aqui comigo. Eles pactuaram e chegaram a uma divergência. Será que vai extinguir de pronto? Aí a gente tem uma problemática para enfrentar. Primeiro, se forem tratados bilaterais, pode acontecer sim a extinção. Se forem tratados multilaterais, a gente volta àquilo que a gente conversou no começo, sobre a questão de que, bem, se são multilaterais, para os demais vai produzir efeitos. Então, nós vamos estabelecer três circunstâncias. Vamos lá. A primeira circunstância que deve manter, vamos pensar aqui, tratados multilaterais. Se a gente estiver falando de tratados multilaterais como a convenção de guerra. Uma convenção de guerra. Então, existe pacto sobre guerra. Entendo, olha que interessante. Nós temos tratados que versam sobre guerra. Justamente sobre as regras, jus in bello e jus ad bellum. Beleza? Então, nesse caso, essas normas, independente deles estarem escolhendo a beligerância ou não, vai acontecer a aplicação deles. Porque são tratados multilaterais e devem ser aplicados, beleza? É chamado de norma jus cogens, ou chamado de jus cogens. Nós temos ainda tratados, por exemplo, que versam sobre demarcação territorial. Esses vão produzir os seus efeitos normalmente. Agora, quando nós tivermos tratados que versem necessariamente das relações diplomáticas entre esses dois países que estão em guerras, nesse caso, o que vai acontecer? Gente, eles não vão conseguir se sustentar. Então, o grande bizu aqui é, nós vamos olhar, esse tratado é uma norma imperativa, quer dizer, atinge toda uma coletividade, é uma norma jus cogens. Ah, é, então, opa, preciso ficar atento, porque nesse caso pode ser que a sua aplicação vai manter independente da vontade dos estados. Tranquilo? Ah, é uma questão territorial que atinge diversos estados. Nesse caso, nós temos que analisar que também vai produzir os seus efeitos. Agora, se for diretamente da relação entre os dois, aí nós vamos ter a problemática sobre a questão da extinção. Então, se a gente vai falando de uma concessão de tributos, de uma redução de cargas, de uma compra e venda, então, nesse caso, não dá para se manter. Beleza? Galera, muito obrigado pelos elogios. Vocês são fera, Heitor e amigão meu. Seja muito bem-vindo. Professora Didi, eu sábado estarei assistindo sua aula também. Vai ser uma honra para mim. E bem, nós temos ainda a questão da violação por a inexecução de uma das partes, que pode ensejar
tanto a extinção quanto a suspensão e, por fim, a ruptura das relações internacionais. Então, nós tivemos um exemplo muito claro disso com os Estados Unidos e Cuba, que teve a ruptura das relações diplomáticas. Então, ali, alguns tratados internacionais não poderiam estar sujeitos a isso. Show! A galera que já foi meus alunos aí, em especial de internacional, Magda, doutora Magda, seja bem-vindo. Belezinha? Vamos lá. Galera, eu tenho 20 minutos ainda antes de encerrar essa live. Nós vamos falar de sujeitos, mas eu quero falar aqui de uma forma mais simplificada, beleza? Por quê? Porque nós vamos ter uma aula só de imunidades, nós vamos ter diversos conteúdos práticos só sobre isso. Então, o que nós vamos falar hoje? Sujeitos de direito internacional. Nós temos os sujeitos, que eles vão ser tidos como tradicionais. Nós vamos ter os direitos, os sujeitos novos, que são os fragmentários, é uma corrente moderna, mas super aplicada, em especial na América do Sul, porque na Argentina como um todo já se aplica isso tranquilo, então é uma especificação já muito bem aceita. Então, se você estiver estudando pelo RESEC, pelo Celso de Mello, muito provavelmente eles vão trazer somente os tradicionais, beleza? E vão ali salientar alguma coisa dos demais. Tá? Mas a corrente moderna, inovadora, ela traz os tradicionais, os atores tradicionais, os fragmentários e os que podem vir a participar. Beleza? Então são três grandes grupos. Hoje nós vamos começar a falar de algum deles. O primeiro que eu elenquei aqui na tela, que não está dando para ver, é chamado de Estado. Estado. O Estado, ele é tido como um sujeito originário. Quer dizer, o direito internacional, ele só vai existir pelo fato de que se tenha Estados. Então, ele é tido como sujeito originário. Dito isso, o que eu preciso para ter um Estado? Eu preciso da conjunção de três elementos. Algumas doutrinas vão trazer quatro ou cinco, e nós vamos aprender todas agora. Primeiro, eu preciso de território. Eu preciso de população. E eu preciso de um governo. Alguns falam de governo soberano. Então, eu gosto de atrelar aos dois juntos, chamando de governo soberano. E, por fim, esse daqui é doutrina minoritária, que diz que o Estado deve ter uma finalidade. Beleza? Professor, sempre me perguntam isso em sala. Só pegar uma água. E o Estado Islâmico, professor? O Estado Islâmico não é um sujeito de direito internacional. Primeiro, ele não tem território, ele não tem população e não há governo soberano. Beleza? Então é um grupo terrorista. Ele não é Estado e também há divergência até se de fato é islâmico. Show. O que a gente tem aqui? Nós temos ainda a classificação. Ele pode ser um Estado simples, de um poder único. Então, um poder único. Claro, eu vou repetir. Ou ele pode ser composto, quando ele tem confederações, quando ele tem estados. Tranquilo? A ideia do poder único é mais atrelada à ideia de monarquias. E quando a gente fala de composto, quando a gente tem a conjunção de vários estados... E vamos colocar um poder único. Vamos lá. Show, excelente exemplo. Exatamente, Catalunha. Vamos lá, repetindo. O que eu preciso? Eu preciso de território, população, governo soberano. O que sempre me perguntam em sala, essa que vai cair, viu? A majoritária que vai cair na nossa prova. O que sempre me perguntam em sala, não é nem sobre a Catalunha, mas sobre o Vaticano. O Vaticano é um Estado? É. Tem população? Tem. Tem governo soberano? Tem. Tem território? Tem. A gente vai falar disso hoje, hein? Vamos falar disso hoje ainda, vai dar tempo. Né? A Catalunha estava falando da questão... Mônaco, o Vaticano, a Malta, as Guianas, sempre trazem muita divergência sobre a aplicação dela, belezinha? Show, olha aí que fera, que legal. Vamos lá. As teorias ainda que a gente vai tratar na aula de hoje sobre teorias do reconhecimento do Estado. E aí essa é a mais engraçada de todas, a mais divertida, porque pensa aqui comigo. Como assim, professor? Quais são as teorias para reconhecer um Estado? Não é só o Estado? Quer dizer, não só juntou ali os elementos e acabou? Não, vamos lá. Nós temos uma, que é a constitutiva. A teoria constitutiva diz que o reconhecimento dos outros Estados faz com que nasça um Estado. Beleza. A segunda teoria é chamada de teoria declaratória, que diz o seguinte, olha, os Estados já têm todos os elementos. Então, a comunidade internacional meramente declara o seu reconhecimento. Quer dizer, já é um Estado, mas assim agora ela vai ser reconhecida. E a teoria mista diz o seguinte. Bem, de fato, você precisa de ter todos os elementos para que se tenha essa declaração, mas
eu preciso ainda de uma constituição desse reconhecimento de outro Estado, porque a partir do momento que eu reconhecer, vai ensejar o nascimento de direitos e obrigações para esse Estado que foi reconhecido. Então, são três. Vamos lá. Teoria constitutiva, quer dizer, os outros precisam reconhecer. Declaratória, eles simplesmente declaram porque já tem os elementos. E a mista, que é a união dos dois, justamente porque constitui a obrigação de direitos e deveres e declara aquilo que já se tem. O Brasil adota a teoria declaratória. Tranquilo? Vamos lá. As organizações internacionais. As organizações internacionais, que a gente vê muito. Ah, professor, a Organização das Nações Unidas, a OTAN, a OMS, tudo são organizações internacionais. Então, basicamente, é a manifestação de vários estados, preciso dessa pluralidade de estados. E aí ela tem envolto esses sujeitos internacionais com uma finalidade. Então, ela é constituída por um ato internacional, ela vai ter uma atividade estável, beleza? Ô, doutor Pedro, seja bem-vindo. Então, ela vai ter essa atividade estável e vai atingir a sua finalidade. Eu preciso necessariamente da pluralidade. Nós vamos ver que dentro dos requisitos, eu preciso de que a manutenção seja derivada de mais de um Estado. Normalmente, três é o que a exigência normativa pressupõe. Tranquilo? Bem, e aí, professor, por que a organização internacional se tornou pessoa de direito internacional? Me explico. Nós temos o caso chamado Caso Bernadotte, que foi o seguinte. Esse camarada, ele era um representante da ONU, e aí ele foi para um país estrangeiro, e lá ele foi assassinado. Quem que ia pedir a reparação pelo assassinato? A ONU, já que ele era inerente ao grupo da Organização das Nações Unidas, ou o Estado de que ele era oriundo? Então, esse caso, ele foi o leading case, o caso nodal, caso Bernadotte, para que se conferisse a personalidade internacional às organizações internacionais. Ok? Então esse caso é super interessante, quem tiver tempo para pesquisar, dê uma olhadinha. Eu tô olhando sempre no relógio porque a live só dura uma hora, tá bom? É porque senão ele fecha sozinho. E aí quais são os elementos caracterizadores? Eu coloquei aqui um hall, vou falar devagar, eu quero que os meus alunos anotem de toda sorte. Eu vou enviar os slides também, essa aula eu vou salvar ela e vou deixar no YouTube, mas é interessante que você acompanhe aí. Primeiro elemento, tem que ter no mínimo 3 estados com direito a voto. Tem que ter uma estrutura formal, escalonada. Os funcionários não podem ser todos de uma mesma nacionalidade. Tem que ter pelo menos 3 estados contribuindo substancialmente para a manutenção dela. Deve ser independente na sua escolha de funcionários. Tem que ter essa estabilidade de desempenho das suas atividades. Tem que ter uma sede, tem que ter uma ideologia, mas isso é irrelevante. Okay? Ela tem aquela ideia, mas é irrelevante. Então vamos lá, Eren, vou devagar de novo, vamos lá. Tem que ter pelo menos 3 estados com direito a voto. Tranquilo? Então vamos lá, 3 estados com direito a voto. Estrutura formal. Os funcionários não podem ter a mesma nacionalidade. Desculpa, foi muito rápido, perdão. 3 estados devem contribuir no mínimo para a manutenção. Deve ser independente nas suas escolhas. Tranquilo? Tô indo mais devagar. Deve desempenhar atividades normalmente, ou seja, estabilidade das suas funções. Tem que ter uma sede, um tamanho, uma ideologia, uma política, mas isso é irrelevante para fim de seus efeitos. Então ela tem, mas é irrelevante. E deve ter um objetivo internacional. Então vamos lá. 3 estados... Tem uma estrutura formal, não ter funcionário da mesma nacionalidade, pelo menos 3 contribuindo substancialmente, independência na escolha dos seus funcionários, vai desempenhar atividades normalmente, estabilidade, o tamanho, a sede, política e ideologia vai existir, mas não é necessário, é irrelevante, digo, não é relevante, mas é necessário, desculpa. Fala pro seu Eduardo, valeu, obrigado, tamo junto. Cheio de professor aqui, massa, bacana. E tem que ter um objetivo internacional. Tranquilos? Show. Belezinha, do momento. Bem, ela tem que ter ainda uma finalidade. Ela vai ter uma atividade, tanto no âmbito para-universal, quanto, eu pode ter, quanto no âmbito... Fala, professor Heitor, olha aí a galera do Sapiens. Fera, tamo junto. Professor Heitor é um dos donos da plataforma Sapiens, professor sem igual de direito civil. Beleza? Professor Eduardo Sena, também professor de educação física, incrível. São perfis que eu recomendo vocês seguirem. Bem... Sobre a questão da atuação. Vamos lá.
tanto no âmbito para-universal, atinge uma coletividade, quanto no âmbito regional. E aí nós vamos falar ainda de quase regionais, mas essa é minoritária, porque para-universais, as organizações internacionais, quando atingem todo o mundo, regionais, quando é voltada a uma determinada coletividade, algum conjunto regional, de fato, né? E ainda as quase-regionais, que é um determinado grupo, uma coletividade reduzida, mitigada. Tá bom? Então, vamos lá. Tem que ter uma finalidade. Normalmente, essa finalidade ela é política ou técnico-científica. Ela tem um território que ela vai ter uma atuação para universal, coletividade geral, mundo, regional, uma determinada localidade, e a quase-regional, que é uma localidade mitigada. Nós temos ainda a questão da autonomia das organizações, que é, ou seja, ela tem que ser independentes, beleza? Ela tem que ser independentes. Quando travar, me avisa. E a questão da sua estruturação, que ela vai ser voltada para, vamos lá, tanto possibilidade intergovernamentais ou supranacionais. Então, a natureza dos poderes que vão ser exercidas a ela vão ser ou intergovernamentais ou supranacionais. E aí eu coloquei aqui no nosso exemplo o seguinte: intergovernamentais, quando a gente fala de relações multilaterais. E aí eu coloquei a ONU, a OEA, a OUA. E as supranacionais, nós vamos falar de determinações específicas para os estados, restringindo parte do seu poder. Então vamos lá, é a CEE, a SECA, a Euratom, belezinha? E aí, para a gente começar a encaminhar para os últimos, nós temos ainda sobre... Valeu, Wagner. Nós temos ainda sobre duas entidades que eu vou falar, que é chamada de entidade beligerante e entidade insurgente. Galera, esse tema costuma cair muito em prova de concurso. Muito, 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 muito. Eu sei que quando eu tenho alguns alunos que vão fazer preparatório para Rio Branco, quando tiver aluno fazendo concurso para a AGU, essa é uma matéria que costuma sempre cair. Vamos lá. Beligerante. O beligerante é um movimento que se insurge contra o governo, beleza? A diferença entre a beligerância e a insurgente, porque os dois vão contra o modelo do governo, é que no caso da beligerância, há um domínio de território, e aí esse grupo, ele se volta contra o Estado, né? Então essa revolta contra o Estado, justamente, o que vai diferenciar o insurgente do beligerante é o tamanho disso. O beligerante, ele tem uma dominação de território, enquanto um insurgente não, ele é um grupo menor. E aí as consequências disso são várias, porque o reconhecimento desse estado de beligerância e insurgência, que é um ato que é derivado dos outros estados ou do próprio estado, é possível sim o reconhecimento de ambos, ele vai trazer consequências dentro do âmbito da responsabilidade. Vamos lá. Quando a gente fala de beligerância, é um ato discricionário do próprio estado, quer dizer, eu vou reconhecer, vamos dizer o seguinte, existe agora um movimento, ótimo, pronto, vê aqui, um movimento separatista do Nordeste. O Nordeste cansou, falou assim, não, vocês são muito chatos, daqui de cima para baixo, vocês são muito chatos, eu não quero mais ficar com vocês. Bem, e aí eles vão lá e dominam aquele território e se voltam contra o governo. E agora nós queremos a independência do Nordeste. Beleza? E daí aconteceu esse grupo. O Brasil, ele pode, por ato discricionário, reconhecer aquele estado de beligerância. E a ideia do reconhecimento de beligerância é justamente para que se tenha algumas consequências jurídicas. Dentre elas, eu sinalizei o seguinte... Os combates entre esse Estado beligerante e o Estado que está recebendo a beligerância, eles vão ser pautados pelas regras de guerra, ou seja, pelas leis universais de guerra. Os Estados, o que os beligerantes provocarem de dano não vão ser imputados aos Estados. Os navios beligerantes, eles não são tidos como piratas, porque não tem aquela questão da mercância. Os Estados estrangeiros se sujeitam à regra de neutralidade contra os beligerantes, ou seja, neutralidade. O problema é seu, você se vira, a gente não vai te agredir se você não agredir. E nós temos ainda que os beligerantes e os estados neutros podem firmar acordos. Então, quais são as consequências? Lei de guerra, a responsabilidade, o próprio beligerante vai ter que assumir as responsabilidades, os navios não são tidos como piratas, os estados estrangeiros se sujeitam à neutralidade e os beligerantes... eles podem pactuar tratados internacionais, acordos com os estados neutros. Beleza? Agora, no caso dos insurgentes, a gente tem aquela ideia. Wagner, muito obrigado. Concedeu também grupos revoltosos, só que uma incidência menor. Beleza?
Então, veja que há uma diferença entre os dois, beligerante maior, insurgente menor. Deu uma travadinha aqui, né? Eu vi aqui. Então, beligerante maior, insurgente menor. Vamos agora ver as consequências dos insurgentes. Eu coloquei o seguinte: os insurgentes, nós vamos ter que. Primeira coisa, também a questão ato discricionário do seu reconhecimento. Os navios também não são tidos como piratas. Voltou? Vai me avisando aí se voltar, eu vou esperar. Show, voltou então. O Eduardo já falou ali. Então, os navios não são tidos como piratas. O governo, ele não é responsável pelos atos dos insurgentes. Mas olha só, tem uma consequência aqui. Os governos, de fato, eles não são responsáveis pelos atos dos insurgentes. Mas, quando do reconhecimento da insurgência, ele tem que colocar algumas cláusulas, algumas percepções sobre essa responsabilidade. Então, nesse caso, nós temos sim a possibilidade de imputar ao Estado, mas quando do reconhecimento que o Estado faz sobre aquele grupo insurgente, vamos pegar aqui um grupo insurgente. Digamos que Taguatinga se volta contra o Brasil. Então, Taguatinga do Distrito Federal se volta contra o Brasil. É uma cidade satélite pequena. Então, eu não posso simplesmente desprezar esse grupo de revoltosos, porque Taguatinga é uma cidade muito populosa, mas eu também não posso pegar e deixar de fazer algo. Se eu reconheço eles como insurgentes, o que que eu tenho de consequência jurídica? Quer dizer, o ato que reconhece a insurgência, esse ato de insurgência, ele tem que delimitar algumas responsabilidades, algumas questões, justamente para que o Estado se respalde do que aquelas pessoas vierem a fazer durante esse estado de insurgência. Beleza? Vamos lá. Os Estados terceiros não se sujeitam obrigatoriamente à neutralidade, diferente da beligerância, que atrai a ideia de neutralidade para outros estados. No caso dos insurgentes, não. E o mais interessante que eu quero pontuar é que pensa vocês o seguinte, galera, a gente está falando de um estado que está com um conflito interno, uma guerra civil, ou então tem uma revolução menor, e a ambas elas vão ficar sujeitas às normas de direito internacional que versam sobre guerra. Então, olha só que interessante. Nós estamos falando de revoltosos que vão ter ali a questão de uma norma internacional a ser aplicada para eles. E isso é muito interessante, porque é a possibilidade de aplicar uma norma ius cogens, cogens imperativa a todos, a determinados grupos e grupos menores, que de fato não eram sujeitos originários, mas são parte desse âmbito internacional justamente em razão dessa luta contra o governo. Tranquilos? E aí eu vou terminar a aula, que eu só tenho 3 minutinhos antes da live encerrar, muito embora ela não fez aqui a contagem regressiva ainda, que é a chamada Santa Sé. Professor, o que que é a Santa Sé? Galerinha, a Santa Sé é a representação da Igreja Católica. A influência da Igreja Católica, desde o início da história, ela é inquestionável. Então, assim, nesse caso, a gente não tem como negar que, de fato, a Igreja Católica tem uma participação muito grande dentro do âmbito internacional. Então, veja. O Vaticano, ele é um estado, porque de acordo com o Tratado de Latrão, a Itália cedeu território a eles, beleza? A entidade executiva vai ser o Papa, e a população é em razão do ius labores, em razão do labor, do lavor. Então, aqueles que moram permanentemente no Vaticano e aqueles que trabalham lá vão constituir a sua população, beleza? E aí, olha que interessante, saiu, deixou de morar permanentemente ou deixou de trabalhar de forma permanente, ele perde esse status de nacional do Vaticano, que é muito interessante. Eu adoro essa matéria, é muito legal. Porque o Vaticano, se não me falha a memória, tem 0,43 quilômetros, é muito pequeno, beleza? Então é muito pequenininho. Talvez eu estou falando bobagem, eu acho que é 43 quilômetros, não sei, eu sei que é muito pequenininho. Quando eu fui lá era um ovinho. Mas é muito legal, super recomendo. Não agora, claro, vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouco antes de ir para a Itália. Então vamos lá. Lembra que eu falei em sala que concordata sempre é quando eu tiver a presença da Santa Sé. Então, um tratado internacional que tiver a nomenclatura de concordata é porque tem a Santa Sé envolvida. Então, a Santa Sé, ela tem esse ius domicili ou ius funcional, que são as pessoas que vão estar integrando lá o Vaticano, por isso ele é um estado. Já a Santa Sé é a representação da Igreja Católica.
Vaticano, Estado, Santa Sé, representação da Igreja Católica. Igreja Católica, quem que representa? O Papa, o Vaticano, o Papa, mas aqui no caso da posição como executivo, aqui como posição de representante. E os seus cardeais vão formular todo o nicho de representação da Santa Sé. Belezinha? Pode fazer acordos internacionais, não tem problema, tranquilo. E também é tido como uma pessoa... Voltou a falar rápido de novo. Desculpa, Michael, perdão. Perdão. Então vamos lá. Só para separar. Vaticano, Estado. Santa Sé, pessoa de sujeito internacional. A Santa Sé, Igreja Católica. Vaticano, Estado. Chefe do Executivo do Vaticano, Papa. Representante da Santa Sé, Papa. Aqui é uma estrutura toda escalonada de Estado. Aqui eu tenho os cardeais e o Papa como representante da Igreja Católica. Beleza? Galera, para a próxima aula, eu vou falar da ordem, da Soberana Ordem de Malta, eu vou falar ainda das ONGs, eu vou falar das pessoas jurídicas, vou falar dos indivíduos, tranquilo? Como sujeito individual mesmo, e vou falar das imunidades, tá bom? Iniciou aqui agora um contador, e eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar aquela caixinha de perguntas para vocês deixarem as perguntas, eu vou disponibilizar esse PowerPoint para os meus alunos, e também eu vou baixar essa aula e vou postar. Galera, foi muito fera. Eu quero agradecer a presença de todos. Maicon, Wagner, Ellen. Lua, todos vocês que vieram, Rafa, professora Edilene, Eduardo, professor Heitor, professor Eduardo Sena, professor João Leles, que também é um professor de internacional, professora Edilene também é professora de direito internacional. Ambos são um exemplo, em especial assim, professor João Leles, quem quiser seguir, professor incrível, bem famoso aqui em Brasília, né? É uma honra e eu agradeço muito, porque vocês contribuem bastante, né? Então foi uma boa aula, eu agradeço Bruna, Ingrid, José Dias, beleza? Vocês são, Davidson também, vocês são fera, Lindevaldo, meu querido, Chile, viu? Então, galerinha, é isso, eu agradeço Israel, então todos vocês são fundamentais, show. Mariana, show, agora vai dar certo, toda aula a gente vai seguir a nova plataforma, galerinha, então muito obrigado, vocês são incríveis, viu, independente de qual instituição que tiver acompanhamento, vocês estão sempre bem-vindos aqui, Serginho, Rebeca, Beca.